Durante mais de 100 anos, o governo treinou e espalhou animais como agentes espiões. Mas agora, ocorreu um avanço que vai além do que a ciência jamais imaginou. Uma equipe espiã disfarçada, conhecida como Força G. É um roedor. Somos agentes oficiais do FBI, querido. Olá! Agente detonador. Transporte. Eu sei que é crueldade com os animais, mas eu adoro... Isso! Agente Juarez. Artes marciais. Com uma arma secreta. Agente Speckles. Técnico cibernético. Tô decifrando a senha. Você é um gênio. Valeu. Sou topeira, mas não dou bobeira. Agente Darwin. Comandante, líder da equipe Força G. O destino do mundo está sob minha responsabilidade. Essa não. Uma sonequinha agora cairia bem. Este ano... Tá na hora da festa começar. Opa, encolhe a barriga! Falar é fácil! Prepare-se para uma aventura em 3D Digital Disney. Foi deixado pra trás por porquinhos da Índia? Essa foi sensacional! Força G!